Após a progressão no terreno e a chegada na região de mata, local onde acontecia efetivamente a reunião, fomos recebidos por muitos tiros. Um confronto intenso armado aconteceu e socorremos 9 criminosos que foram ao óbito quando entraram ao Hospital Getúlio Vargas. Um policial militar do BOPE ficou ferido, foi transferido já para o Hospital da Polícia Militar e se encontra em estado estável, se encontra bem. Durante a ação, 7 fuzis foram apreendidos. Armas de guerra que demonstram o poder bélico desta facção criminosa que atua naquela região. Sede vermelha! Vermelha, sede!